A Braga Móveis é, sem dúvidas, a melhor opção da região para você comprar estofados. Com mais de 20 anos no mercado, a Braga Móveis tem parceria com as melhores fábricas de estofados. Então, em matéria de qualidade, de beleza, de conforto, olha, não tem para ninguém, é Braga Móveis, sim. E é também a melhor escolha em matéria de preços e versatilidade. Eu vou explicar por quê. Este sofá aqui que eu estou mostrando, ele tem assim vários predicados que dificilmente você encontra no mercado. Ele é retrátil e reclinável, olha, ele é todo confortável. O assento dele é mais firme e o encosto é manta siliconizada, aquele encosto mais macio, gostoso. Você pode reclinar, ele não está totalmente reclinado aqui. E o legal é o seguinte, a parte do assento você abre em 1,80 m. Então, para uma pessoa bem alta, ele atende assim perfeitamente bem, porque você consegue até a medida de 1,80 m. Sabe outros predicados que ele tem que eu vou citar agora? Às vezes você vê um estofado assim, você fala, tudo bem, ele é um estofado que tem um bom tamanho, né, para um espaço maior, mas a minha medida ela é menor, não vai entrar no meu apartamento. Não precisa se preocupar com isso. Por quê? São dois módulos diferentes. Você pode optar por um módulo só. E um módulo só já atende perfeitamente três lugares. E um outro predicado, você pode optar também por uma medida menor dos módulos ou uma medida menor do braço do sofá, por exemplo. Então aí você ganha espaço. Então a melhor coisa a fazer é tirar a medida do espaço que você tem, da sua casa ou do seu apartamento, e aí você já traz a medida. Olha, o espaço que eu tenho para o estofado, Rogério, é este aqui. E aí o Rogério vai montar para você de acordo com o seu espaço. Ou seja, olha que versatilidade, porque às vezes você quer um sofá confortável, bonito, né, de boa qualidade, mas não tem um espaço que dê certo com o sofá que tem na loja. E aqui na Braga Móveis você traz a medida e com toda certeza você vai escolher um sofá de excelente qualidade, confortável como este aqui e olha, cabendo aí no seu espaço. Tem que caber no seu bolso também, não é mesmo? A Braga Móveis tem o melhor preço da região. E além de ter o melhor preço, é o seguinte, você pode fazer, olha, pode levar para casa, inclusive se você escolher do showroom, já pode levar para casa na hora, viu? Tem essa possibilidade também. Você pode fazer em até 12 vezes iguais no cartão, ou você pode optar em fazer em 10 vezes no cheque ou no boleto, com entrada para 60 dias. E se você preferir fazer à vista, você tem 20% de desconto à vista. É o melhor negócio da região ou não é? A Braga Móveis, sem sombra de dúvidas, é o melhor negócio para você comprar estofados, móveis no geral. A Braga Móveis, um super espaço, um super estoque. Aqui tem muito para você escolher: salas de jantar, quarto, cozinhas moduladas, quartos modulados e estofados. E pode fazer em até 12 vezes no cartão ou em até 10 vezes no boleto, com entrada para 60 dias. Sabe onde fica a Braga Móveis? O endereço é fácil, tem estacionamento próprio, você vem com todo conforto e tranquilidade. Fica na Avenida Piracicamirim, descendo aqui a Avenida Piracicamirim, a 70 metros do posto Shell. Super fácil de você localizar, vem com bastante tempo, traz as suas medidas, porque o melhor negócio você vai fazer aqui na Braga Móveis.